que nenhum ignorante da geometria entre aqui. Esse foi o ditado ilustrado no entel da entrada da Academia de Platão, na antiga Atenas. A geometria foi uma disciplina importante para a filosofia e as escolas espirituais. A ideia por trás tem sido a percepção do Criador do Universo como seu geômetro, um conceito muito atestado em várias tradições esotéricas. Ela explora formas e padrões da natureza e na matemática. No caso da geometria sagrada, ela busca esse padrão em lugares sagrados como os templos, mas também nos símbolos. E dessa forma, nossa estrutura espiritual pode ser representada por símbolos que indicam padrões de nossa alma. Por isso, temos afinidades com certos ritmos e pulsos do universo. O psiquiatra e psicólogo Carl Gustav Jung já falava sobre o grande efeito dos símbolos em nossa consciência. Mas não só isso, ela está presente no hinduísmo, no budismo, na alquimia e em várias tradições, porque está repleta de simbolismos. Mas como saber, como interpretar o que a geometria sagrada revela sobre o nosso espírito ou nossa consciência? Bem, façamos um teste para ver o que a geometria sagrada tem a nos dizer sobre seu padrão mental e padrões do seu próprio mundo espiritual. Mas antes, algo fundamental. Faça direitinho, não pule etapas. Sua mente é que dará as respostas. Vamos às orientações. Se precisar, pause o vídeo várias vezes ou anote, mas faça sem preguiça. Número 1. Concentre-se e, se possível, faça em um lugar calmo. Número 2. Respire profundamente 3 vezes. Número 3. Olhe com bastante atenção para esses símbolos. Número 4. Analise cada linha, cada contorno, cada detalhe, sempre com cuidado. E número 5. Não escolha ainda. Faça com calma. Apenas observe e concentre-se. Agora sim. Vamos lá, marcarei no cronômetro 10 segundos. Muito bem, agora respire fundo novamente, olhe de novo para os símbolos e escolha um, o que você gosta ou que tenha mais afinidade. Vou marcar 5 segundos. Vamos lá. Muito bem, se você escolheu a espiral, o fluxo eterno, é importante que você saiba que a espiral é um padrão fundamental que ocorre tanto no microcosmo quanto no macrocosmo. Se você se identificou, saiba que ela está exatamente na hélice do nosso DNA e na forma das galáxias, e também na famosa série Fibonacci. Se você escolheu a espiral, você é uma pessoa de ação. Entende e compreende bem a conexão entre a atividade individual e a energia cósmica. E sua escolha não foi à toa. Você se conectou ao fluxo de energia que percorre todo o universo, tanto no mundo material quanto no espiritual. Pessoas com esse padrão mental, se for um empresário, por exemplo, consegue, claro, além de ganhar dinheiro, quando chegam os tempos ruins, não chuta o balde e ainda consegue cuidar da espiritualidade. O yoga, o contato com a natureza, te inspiram. Sugiro que estude um pouco sobre a energia Kundalini. Sem dúvidas, irá se surpreender. Caso sua escolha tenha sido meandro, ele significa autoridade, harmonia e equilíbrio. Sua mente se conectou ao meandro é porque você tem uma boa afinidade com os ideais gregos antigos sobre harmonia e beleza moral. Isso porque sua alma luta por filosofia e sabedoria. Embora não goste de fugir das tarefas diárias, seu espírito é nobre o suficiente para evitar a agitação da multidão. É bem preocupado com a política e o bem comum, as belas artes e a literatura. O meandro refere-se às várias curvas, voltas ou enrolamentos encontrados no curso do fluxo de um rio. E no rio há muitos padrões geométricos, assim como nas cerâmicas e edifícios. Até nos dias de hoje, os meandros representam o espírito da civilização clássica grega antiga. E por isso, você, enquanto líder, fornece justiça e estabilidade a seus liderados. Se você escolheu o símbolo Magnum Opus, sua mente está conectada ao poder de transformar. Esse símbolo vem da tradição alquimista e simboliza a interação e a união dos quatro elementos, chamado de Magnum Opus ou a Grande Obra. Se entre todos se sentiu atraído exatamente por esse símbolo, é porque você é uma pessoa capaz de provocar mudanças profundas em sua própria vida e em seu ambiente social. Isso significa que você tem a capacidade de curar e transformar tudo radicalmente, usando poucas coisas à sua volta.
Acredita no poder da vontade e sabe usar como poucos. Por isso, remove os obstáculos à sua frente. Na alquimia, isso remete à lendária pedra filosofal, a substância que pode transformar elementos simples em ouro. Em um nível mais espiritual, o símbolo representa a transcendência do material para o nível espiritual eterno, por meio de nossas atividades mortais diárias. Ou seja, esse tipo de padrão quase sempre dão grandes médicos, terapeutas e cientistas. Bem, caso sua escolha tenha sido a flor de lótus, ela representa pureza de mente e ação. Lótus representa a natureza pura e um espírito de serenidade e esperança. Se sua mente se ligou ao lótus sagrado, é porque você tem uma alma pacífica que trabalha silenciosamente em direção à autorrealização. Possui um caráter calmo, com um profundo entendimento sobre espiritualidade. Lótus também é conhecida como a flor de Padma nas tradições orientais do budismo, do hinduísmo e do jainismo. A flor cresce em lagos e riachos, geralmente fora de águas barrentas. Simboliza o renascimento das trevas, do desespero para o equilíbrio. Sugiro que você realize meditação profunda que poderá impactar muito a sua vida, já que sua personalidade inspira as pessoas ao seu redor, que muitas vezes te têm como exemplo. Se sua consciência escolheu o pentagrama, ela representa o conhecimento oculto, o poder e a espiritualidade. É um símbolo terapêutico e um sinal da magia por excelência. Se sua mente escolheu exatamente esse símbolo, é porque ele tem um apelo especial para você, que é alguém com uma magia interna poderosa. Se desconhecia esse talento que possui, chegou o momento de deixar sair para que sua força brilhe. É difícil, se não impossível, subestimar a importância do pentagrama nas tradições esotéricas e espirituais. As cinco arestas representam os cinco sentidos ou cinco elementos. Também aparece no corpo humano com as extremidades esticadas, como a representação do homem vitruviano desenhada por Leonardo da Vinci. Chegou o momento de você parar de fugir do mundo em que você navega como poucas pessoas, o mundo espiritual. Deixe sair a força mágica dentro de você e surpreenda-se. Bem, se você escolheu o cubo de Metatron, ele significa o mensageiro de Deus. Os 13 círculos conectados através das 78 linhas formam várias formas geométricas. Esse símbolo representa a interconexão entre o divino e o mortal. É o mapa das duas dimensões da criação que abrange o visível e o invisível. Se sua mente se conectou exatamente ao cubo de Metatron, é porque você é uma pessoa de profundo entendimento das tradições místicas. Entende bem que o inefável não pode ser expresso sem o discernimento. Por isso, muitos de vocês são músicos ou pintores. Metatron era um anjo no judaísmo e na cabala. Em outros textos místicos, aparece como escriba celestial ou anjo gravador que leva em consideração as ações de todo ser humano. Em algumas tradições, ele é um anjo que pronuncia a vontade de Deus para os mortais com sua voz. E essa é a razão por você ser empata, embora, às vezes, fuja de suas habilidades e prefira ficar distante. Bem, se você fez tudo direitinho, me diga aí nos comentários qual foi o resultado que sua mente produziu sobre seu padrão espiritual. Tô muito curioso. Eu sou Wagner Souza. Compartilhe esse vídeo para fortalecer a nossa amizade. Forte abraço e até mais.